Inscrevam-se, curtam, espero que gostem. O trem maluco quando sai de Pernambuco vai fazendo vucu-vucu até Cássia começou. Oi galera, eu tô aqui com a Cássia hoje pra gravar o vídeo Os Sentidos. Gente, é muito legal esse vídeo e eu vou explicar pra vocês. É o seguinte, a Cássia escolheu quatro objetos e ela também escolheu 4 objetos. E eu tenho que saber qual ela escolheu e os meus também, qual ela tem que saber. Então, gente, é como a Cássia explicou. E nós vamos começar o vídeo agora. E começando por mim. A Cássia vai amarrar essa venda nos meus pés. Vamos lá. Um tabuleiro. É. Acertou. Deixa eu ver, uma corda? Não. Não sei. Errou. Errou. Agora. Bora, Vitória, vai pagar uma prenda agora. Errou. Vai pegar uma. Bora? Ai, Cássia, senta aqui. Ai, eu sinto. O que é, Cássia, que ela vai fazer? O que eu vou fazer, Cássia? Vai imitar ser uma maluca. Ai, meu filho! Meu filho, meu filhinho, meu filhinho. Ai, olha uma estrela, que coisa linda. Ai, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebezinho. Olha. Ah. Pronto, gente. Agora eu vou continuar o desafio. A Cássia vai ter que me mostrar os outros objetos que ela escolheu. Eu vou ter que adivinhar. Qual é? Coisa de óculos? Não. Errou. Vai pegar uma prenda de novo. Cola. Era uma cola. E aí, Cássia, o que ela vai fazer? Agora você vai imitar uma mulher rica. Finge com uma mulher rica. O que quer ser? Então, vamos lá. Eu vou comprar um espelho, um castelo, um diamante. Vamos lá. Pois não. Vou ao shopping. Vamos lá. Ai, que coisas lindas. Quero um diamante, um ouro, uma prata. Pois não. Um carro Ferrari. Os mais altos prédios da cidade. Bora, continua. Vamos continuar. Vou amarrar de novo. Será que ela vai acertar, gente? Au. Um livro. Acertou. Eita porra, rascou. Gente, continuando depois do desastre do livro, né? Vamos lá. Vai, Cássia. Vamos lá. Vou pegar as coisas. Começar. Uma cabeça de uma boneca. Não. Certo, Cássia. Meu Deus, como é que ela acertou essa? Não sei.
faço ideia, mas vai ser. Um brinquedo? Que brinquedo? Não sei essa. Então vai pagar uma prenda. Vamos lá, né, Cássia? Agora qual eu vou pagar? Vai imitar. Fechar a porta do guarda-roupa, por favor. Vai imitar, deixa eu ver. Você vai imitar um macaco. Vai lá, gente. Bora continuar esse vídeo. Vamos. Desculpa aí, viu? Um estojo. Não. Um estojo de xuxinha. Exatamente. Uma pasta. Exatamente. Então, gente, eu perdi e a Cássia ganhou. E a gente vai voltar daqui a pouco com outros vídeos pra vocês. Tchau, Espero gente. que vocês tenham gostado. Tchau. Lembrando, gente, curtam e Inscrevam-se. no meu, no seu, no nosso canal. Tchau.